essas armas não matam, velho. Olha pra Fala pessoal, tranquilo? Hoje trago pra vocês uma classe de STB 556 que praticamente é a nossa AUG aí do Warzone 2, uma arma muito boa de se utilizar, principalmente nesse setup que não só tem um alcance e dano muito bons, mas principalmente a sua mobilidade que é excelente, podendo ser utilizada não só a curta, mas também a médias e longas distâncias. Então se curtirem o vídeo, se curtirem a classe, não se esqueçam de deixar aquele like e de se inscreverem se ainda não forem inscritos, e se possível também compartilhe para que mais pessoas conheçam essa classe que tá valendo sim muito a pena. Como eu disse, a STB 556 ela tá muito boa nesse setup, não só tem um alcance e dano muito bons, podendo ser utilizada ali até seus 50 metros, fora também a sua mobilidade que é excelente. Ela é muito parecida com uma SMG nesse setup, então ela consegue mirar bem rápido, se mover bem rápido também, e dá para utilizar não só a curta, mas também a médias e longas distâncias. Então uma arma muito boa, super versátil e que tá valendo muito a pena. Então bora começar aí com a boca, que a gente vai estar utilizando aí a Echoes 80, ele que não só vai silenciar seus tiros, mas principalmente vai auxiliar na velocidade de projéteis, no alcance de dano e na suavização de recuo, ajudando muito a médias e longas distâncias. Então esses são os seguintes ajustes focados aí na suavização de recuo e na velocidade de projéteis, sendo aí a velocidade de projéteis no máximo, então 1 na velocidade de projéteis, e a suavização de recuo também no máximo, então 1.40 na suavização de recuo. Esses são os ajustes da Echoes 80. Agora na parte do carregador, a gente vai estar utilizando o carregador de 42 projéteis. Como a gente vai utilizar ela como uma primária, então a gente tem que colocar o máximo de munição possível, e como o máximo é 42, então a gente vai colocar aí o carregador de 42 projéteis. Agora na parte do cabo, a gente vai estar utilizando a empunhadura Steep 40, ele que vai auxiliar demais no controle de recuo, ajudando muito principalmente aí a médias distâncias. Então esses são os seguintes ajustes focados aí na firmeza no no recuo e na estabilidade de mira parado, sendo a estabilidade de mira parado próximo ao 0.28, então 0.28 aí na estabilidade de mira parado, e a firmeza no recuo a gente vai deixar próximo ao 0.64, então 0.64 aqui na firmeza no recuo. Esses são os ajustes da empunhadura Steep 40. Agora na parte da lente eu vou estar utilizando aí a Cronen Mini Pro. Obviamente lente é muito de gosto, você pode estar utilizando qualquer um aí da sua preferência. Caso você curte a mira de ferro dela, você pode estar optando por colocar ali uma coronha para auxiliar na velocidade para apontar a mira, então vai deixar ela ainda mais ágil. Só que no meu caso eu não gosto muito da mira de ferro dela, então eu prefiro utilizar uma lente. Então vou estar utilizando aí a Cronen Mini Pro com os seguintes ajustes focados aí na velocidade para apontar a mira e a posição longe, sendo a posição longe no máximo, então 2.25 na posição longe, e velocidade para apontar a mira eu vou deixar próximo e ao 2.52, então 2.52 aqui na velocidade para apontar a mira. Esses são os ajustes da Cronen Mini Pro. E por último e muito importante, o laser, que a gente vai estar utilizando a VLK LZR7MW, ele que não só vai auxiliar na velocidade para apontar a mira, mas principalmente a estabilidade de mira e velocidade para atirar pós-corrida, auxiliando muito, principalmente a gunfights a curtas e médias distâncias, auxiliando demais no tempo de reação após a corrida, fora também a velocidade de mira que vai melhorar e muito. Então no laser, o laser VLK LZR7MW, com os seguintes ajustes focados apenas na velocidade para apontar a mira. A gente não vai mexer nessa coluna aqui, onde a velocidade para apontar a mira a gente vai deixar próximo ao 39 pés. Obviamente pode ser aproximado, tá? Não tem problema. Vou deixar aqui no 39.10, aqui tentar chegar pelo menos no 39.20, já tá de bom tamanho. Tanto aqui no 39.20, .30, .10 ou 39 exato, pode ser aproximado, porque realmente o laser é bem difícil e, como eu sempre digo, espero que algum dia aí eles coloquem pra gente poder colocar o número exato aqui, porque essa barrinha é muito difícil mesmo. No mouse já é difícil, no analógico então é ainda mais difícil. Então espero que eles arrumem pelo menos esses ajustes pra gente poder colocar o número aqui em específico, mas até lá a gente vai ter que fazer aproximado, não tem problema. Então 39.22 aqui na velocidade para apontar a mira. Esses são os ajustes da VLK LZR7MW. Então, como eu disse, é uma arma que tá muito boa de se utilizar. Ela não só é extremamente versátil, mas também muito leve e com um alcance e dano muito bons, podendo ser utilizada não só a curta, mas também a médias e longas distâncias. Obviamente que até ali são 50 metros, já que é uma arma focada para médias distâncias. Ela é praticamente uma sniper suporte, né? Um fuzil híbrido, então dá para utilizar ela como uma SMG. É uma arma bem versátil, bem leve, bem poderosa e que tá valendo muito a pena. E ela se assemelha bastante à AUG que a gente tinha lá no MW 2019, né, no Warzone 1, na verdade a classe, né, bem parecida, não só no design, porque é praticamente a mesma arma, né, mas também a classe, que eu lembro que eu fiz uma classe dela no Warzone 1, que era praticamente a mesma coisa. Então ela continua muito boa de se utilizar até hoje. Então espero que vocês tenham curtido o vídeo, espero que vocês tenham curtido a classe, e se curtiram, mais uma vez, não se esqueçam de deixar aquele like, de se inscreverem se ainda não forem inscritos, e se possível também compartilhe para que mais pessoas conheçam essa classe que continua valendo muito a pena. Então é isso, a gente se vê no próximo vídeo, é nóis, valeu, fui!